Eu sou a Giulia e hoje irei explicar algumas coisas sobre o vírus Covid-19, mais conhecido como coronavírus por ter uma estrutura com formato de coroa. A origem dele vem de uma família de doenças respiratórias chamada coronavírus, identificada em meados da década de 1960. A doença provocada em 2019 foi originada na China. Ainda não está claro como ocorreu a mutação que criou o novo vírus. Os primeiros casos surgiram na cidade de Wuhan, na China. Dia 31 de dezembro de 2019, notificada com uma pneumonia misteriosa. A transmissão ocorreu pelo mercado de frutos do mar. Ainda não sabemos o que causou a primeira transmissão para humanos, mas há suspeitas que tenha sido um animal silvestre, como os morcegos ou cobras. A primeira morte foi na China, dia 9 de janeiro. O paciente foi hospitalizado com dificuldades para respirar e pneumonia grave. Esse vírus é contagiante, então nós devemos lavar as mãos, cobrir a boca e o nariz ao espirrar, entre outros. Os sintomas são iguais da gripe, porém existem os mais graves com pneumonia e dificuldades respiratórias, entre outros. A vacina está sendo trabalhada. É isso, pessoal, obrigado pela atenção, espero que tenham gostado.